tendo bastante no Matsukaze. O Tenho agora vai fazendo o trabalho. Olha só, ele vai buscar alguma invasão pra cima. Ali do Day se aproxima, não tem visão. Ali o Taeyong pode partir pra usar ali o golpe. Será que ele tem? Foi pra First Blood! Incrível a jogada que o Tai faz! Ali em busca, são três jogadores. Utilizaram um pistouro junto. Já vai ali estacando as esferas do Tinoz. O Taeyong tá ali junto. Vai ficar difícil pra ele. Já chamou o Carneiro Bicuda pra cima dele. Olha só, vai acabar sumindo. Não tem nem o que fazer. Ótima rotação por parte da equipe da Pain Gaming. Acaba tomando um pilar de gelo. Tem o domínio congelado, partiu pra cima, acertou a primeira esfera. Olha o dano! E vai ter um abate agora! Mais uma eliminação pro Tinoz! E acabou sendo eliminado o jogador da equipe da Brave Sports. Eles vão ali agora em busca desse azul ali da selva. Olha só o combo vai pra cima, eles estão focando no suporte mesmo. Atordoado mais uma vez e é obrigado a flechar! Mais um ultimate ali agora do Tinoz pra finalizar. Tem agora o manter a união, pode dar muito ruim pro Loop. Olha só o Aslan, acaba dando, utilizando seu ultimate pra cima do Tenho. Pode virar a luta a equipe da Brave. O Tinoz acaba ali dando a fuga, o teleporte agora do Takeshi. Chegou, vai chamar ali o Carneiro, será que vai aceitar a bicuda? Meu Deus! Pra cima dos dois jogadores! Utiliza sua glória íntegra, vai jogando demais! Mais um abate pro Tinoz. Ele chega só pra finalizar, ele tá enfurecido, flechou e a dupla eliminação pro Tinoz! Pô, conseguiu com o follow-up do Matsukaze, olha o ultimate do Sejuani. Agora, muito bem, acertou essa flecha de cristal, vamos ver o que vai acontecer, é suprimido, atordoado, ficou 5 minutos ali preso, Tenho, vai acabar sendo eliminado! E o abate ficou por causa de piso, e será que é sacão mesmo? Tão pingando ali, barum, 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 pegaram ali o caçador da equipe da Pain Gaming, olha só, tentando voltar a partida, agora os jogadores da equipe da Brave Sports, a equipe da Pain Gaming não quer deixar isso acontecer! Já vai ter o teleporte ali por conta do Takeshi. Já tem ali a aclamação. Agora o ultimate teve que cancelar. Agora o Matsukaze. Os jogadores da equipe da Brave Sports vão tomando dano maciço. Olha só, acaba ficando no ar ali o Malto. É eliminado. O Tinoz consegue mais um abate. O Day Sports fica assim sozinho. Olha só como é que luta com quatro jogadores e volta muito bem na parte da equipe da Pain Gaming. Vai ser atordoado. Mais uma eliminação. O Double Kill pro Tinoz. Tomou que o ultimate do Takeshi, olha só. Meu Deus, mais uma combinação, tá enraizado. E eliminado. Que volta, que briga por parte da equipe da Pain Gaming. Da torre agora é obrigado ali o Takeshi a recuar. Vamos ver se ele vai acertar esse ultimate pra cima de quem. Já levou dois jogadores pro ar, tem aclamação agora ali por conta do Matsukaze. O foco pode ser no Mills, ele já tá muito machucado. Consegue o abate agora, o Aslan pra cima ali do Tenho. Fica numa troca de um por um, mas vai acabar sendo eliminado. Uma dupla eliminação agora pro parte do Matsukaze, ele pode pegar o terceiro. Vamos ver, o Tinoz consegue fazer um abate ali. Três eliminações pra equipe da Pain Gaming. Vai conseguir levar agora esse inibidor, pode finalizar a partida. Os jogadores da equipe da Pain Gaming vão botando toda a pressão possível agora, tem o domínio congelado. O estandarte de Marciano não vai ser utilizado porque tá morto o Tenho. Eles conseguem levar mais uma torre, acaba sendo jogado ali pro ar, vai acabar sendo morto. Balto, ele dá ali a corrida das sombras pra dentro da sua base, não é abatido, não tem esse abate. Vamos ver o que vai aprontar os jogadores da equipe da Pain Gaming. Eles vão focando novamente ali a outra torre. Fica dramático pros jogadores da equipe da Brave Sports, não vai ter mais o que ser feito. Eles vão focando ali o Nexus, querem a eliminação. A equipe da Pain Gaming vai terminar a partida. 1 Pain Gaming, 0 Brave Sports. Focando aí um possível dive pra cima dos jogadores da equipe da Brave Sports. É isso que acontece, já tem o engage por aqui, já tá exaustado por ali o Mills. Sobra pro Code Piz e vai ter o teleporte aqui também por parte do Takeshi. Vai acertar a bicuda em alguém. O Code Piz é o primeiro eliminado e tem a dupla eliminação agora. Chegou com tudo, o Dez pra tentar segurar. Olha só, o HP do Taita dos menores. Consegue ali o Tinoz acertar uma boa esfera pra segurar ali o Dez. Os jogadores da equipe da Pain Gaming vão voltando, mas conseguem dois abates agora nessa rota inferior, mas não levam a torre. Chegou no momento certo ali o Dez. Os jogadores da equipe da Brave vão agora tomando conta desse Arauto. Vai se aproximando do outro lado, Tenho. Ele tá com uma Rek'Sai. Será que vai acontecer ali o furto? Os jogadores da equipe da Pain Gaming vão cercando. Apareceu agora por ali o Tenho. A flecha passa no vazio e fica agora pro Tenho. A equipe da Pain Gaming conquista por ali o Arauto. Tem o teleporte por parte do Balto. Ele vai chegar bruto. Já vem ali, acaba sendo exaustado. O Code Piz vem ali com as Amanda. Ficou o Matsukaze, não era um dano nervoso ainda. Aproveitando bastante da skill dela. Olha, olha só o Matsukaze, pego fora de posição. Tem ali agora a lanterna. Nossa, o Loop dá ali uma passagem sombria fenomenal. Olha aí, agora o Mills pode ser pego. Chegou o Code Piz, não fique atrás de mim no momento certo. Tem o teleporte agora por parte do Takeshi também. O Matsukaze consegue fazer a primeira eliminação ali pra cima do Mills. Pode dar muito ruim agora pros jogadores da equipe da Brave. Tentou sair lá com o estandarte de Marciano, mas ataque do dragão. Olha só o Balto, ele tem a intervenção. Não tem dano suficiente. Agora ele consegue levar o primeiro jogador, vai levar o segundo. Olha o loop, sensacional, o double kill do Balto.
graças à sua intervenção, mas apareceu agora Bruto. O Tirão já tem a dupla eliminação, pode fazer o triple kill. É só mais um hit, o Takeshi foi ali pra tentar fazer a eliminação, abate e fica com o Tails. Mais estruturas, a equipe da Pengame tá à frente. Olha essa ótima sentença pra cima do Codpiece. Ele fica com o Inquebrável, com o Escudo, tancando tudo quanto é dano. Os jogadores se reagrupam. Agora o Mills vai sumir. Acabou tendo que utilizar ali o seu curar. Ele tenta caitar agora. O Codpiece fica no meio dessa bagunça toda. Pode ser o primeiro eliminado, atordoado. Agora o Takeshi, ele acaba se reposicionando. Tem a intervenção do Balto, vai sumir. Sensacional o dano do Tirão. Ele tentou dar o seu ultimate, mas o Aslan conseguiu ainda fazer mais um abate. Ele some, vai derretendo, na verdade, o Baron. Olha a iniciação pra cima do Mills. Ele tem ultimate. Vamos ver se ele vai utilizar. Ali acaba sendo morto. O abate fica agora pro Takeshi. Tem a perseguição ainda. É um double kill pro Takeshi. Tem a perseguição do Loop. Sensacional a caixa. Mas a lanterna atrás do time Tortas. Agora pro Barão, Lunassi. Cada uma boa leva de onda de minions. A equipe da Brave tenta sobreviver agora com esse expurgo ali por parte do Aslan. Tá aí agora. História mais uma briga. Mais uma vez. Consegue puxar o Matsukaze e faz o abate. Sensacional a partida do Loop, Lunassi. Eles conseguem eliminar, porque a equipe da Pena é muito forte. Nossa, mais um ótimo ultimate. Vai acabar sumindo ali o Mills. Não tem o que ser feito. O Tinos nem utilizou o seu ultimate. Só finalizou o Carneiro. Agora vai pra cima do Balto. Ele é obrigado a flechar. Ele tem a intervenção, mas vai acabar sucumbindo. Ótimo esfolar, mais caixa. É pra acabar, Lunassi. É pra finalizar. A equipe da Pen Gaming vem ali levando já a estrutura, faz uma dupla eliminação ainda, eles querem mais abates, sedento por eliminações, o Tinos vai pra base dos jogadores, mais um esfolar, o Aslan vai cair da sua base, olha só o que faz, que domínio por parte da equipe da Pen Gaming, deu ali um cataclisma pra segurar os jogadores da Pen Gaming, o Dez não tem o que ser feito, ficam da base só observando, e a equipe da Pen Gaming vence a série, Lunassi!